Boa tarde a todos e todas deputadas. Está reaberta a sessão. Saudar nosso presidente que se encontra na casa, o deputado André Siciliano. Saudar a todos, deputados e deputadas. Vamos iniciar os nossos trabalhos. Anuncio, em regime de urgência, em votação e discussão única, projeto de lei 5058 de 21, de autoria dos deputados Dani Monteiro, Eliomar Coelho, Flávio Serafini, Mônica Francisco e Renata Souza, que internaliza o convênio de ICMS número 187 de 21, concede isenção sobre circulação de mercadorias e prestação de serviços de transportes interestadual e intermunicipal e de comunicação, ICMS nas operações realizadas com absorventes íntimos. Pareceres das comissões de Constituição e Justiça, pela constitucionalidade com emenda, de defesa dos direitos da mulher, favorável, de defesa dos direitos humanos e cidadania, favorável, com emenda à Comissão de Constituição e Justiça, de Economia, Indústria e Comércio, favorável, com emenda de Comissão de Constituição e Justiça, tributação, controle da arrecadação estadual e fiscalização financeira dos tributos estaduais, favorável, e orçamento, finanças, fiscalização financeira e controle, favorável. Relatores, deputado Luiz Paulo, enfermeira Rejane, Carlos Mink, Célia Jordão e Márcio Pacheco. Pendendo de parecer das comissões de Constituição e Justiça, Defesa dos Direitos da Mulher, da Defesa dos Direitos Humanos e Cidadania, de Economia, Indústria e Comércio, e de Tributação, Controle e Arrecadação Estadual e Fiscalização dos Tributos Estaduais, e de Orçamento, Finanças, Fiscalização Financeira e Controle, as emendas de plenário. Para emitir parecer pela CCJ, deputado Márcio Pacheco. Boa tarde, senhor presidente. Boa tarde, governador em exercício. Boa tarde, senhoras e senhores deputadas e deputados. O parecer é favorável com subemendas, emendas 2, 3 e 4. Contrários demais emendas, concluindo por substitutivo e pedindo forma final de redação, presidente. Voto separado, senhor presidente. Voto separado, deputado Luiz Paulo. Deputado Márcio Pacheco. Deputado Márcio Pacheco. Guardando a atenção de Vossa Excelência. Espera aí, meu. Vamos ver. Senhor presidente, são duas questões. Na quarta-feira, quando eu acompanhava o deputado André Siciliano na visita ao Aeroporto Internacional do Galeão, veio à pauta projeto de lei 5087 de 2021, de autoria do nobre deputado Jair Bittencourt. Do nobre deputado Márcio Pacheco. Márcio Pacheco. Artigo 1º. Fica internalizado o convênio ICMS 194 de 19. Artigo 2º. Fica concedida a isenção do imposto de ICMS, etc, etc. Não preciso ler porque o senhor conhece. Deputada Dani Monteiro, acompanhada de Eliomar Coelho, Flávio Serafini, Mônica Francisco e Renata Souza. Artigo 1º. Fica internalizado o convênio ICMS 187 de 21. Artigo 2º. Fica concedido com fundamento tal, a isenção para os absorventes íntimos. Igualzinho do deputado Márcio Pacheco. Igualzinho. Esse foi aprovado sem emenda nenhuma. Esse merece substitutivo. Ora, além do mais, Vossa Excelência conhece bem, o senhor trabalha aqui há anos, senhor presidente, como eu, existe a lei 4056 de 2002. É a lei que criou o Fundo Estadual de Combate à Pobreza.
que no seu artigo 3º diz o seguinte: os recursos do Fundo Estadual de Compras de Sobreza deverão ser aplicados prioritariamente, observadas as necessidades do interior do Estado, nas seguintes ações. 4. Ações de saúde preventiva. Então, deputado Márcio Pacheco, tem fonte de recurso no fundo. Não justifica criar problemas numa questão de saúde pública, que é a isenção no absorvente íntimo. Aliás, o Estado de São Paulo fez isso na tarde de ontem, já acolheu essa proposta. E aqui, dois pesos, duas medidas. O do deputado Márcio Pacheco foi sem emenda. E esse precisa emendar para criar problema? Meu voto é divergente, contrário a todas as emendas, solicitando ao presidente, se ele assim o desejar, que reveja o parecer dele e transforme também, contrário a todas as emendas. Senão, está aberta a divergência. Senhor presidente, eu quero ler o substitutivo. Mas eu quero ler o substitutivo. Artigo 1º. Fica internalizado o convênio ICMS 187. Aonde está autorizativo no substitutivo, eu não vi ainda. Mas eu não falei isso. Eu não falei nada de autorizativo. O que eu disse, a emenda... Não, é que o senhor estaria exigindo fonte de recurso. Eu não falei nada de autorizativo. Não, o que eu disse é o seguinte, senhor presidente. Primeiro... Não falei nada de autorizativo. Os projetos são absolutamente diferentes. O projeto que eu apresentei na semana passada, ele tem prazo de duração, ele vale uma semana durante uma feira dentro de um galpão. Essa é a primeira grande diferença de mérito dos dois projetos. Primeiro, entendendo que o projeto da deputada Dani Monteiro é absolutamente fundamental, mas é 1 milhão de vezes maior do que o que eu apresentei a nível de impacto financeiro, senhor presidente. Mas é muito maior. Esse é o primeiro ponto. O meu projeto que eu apresentei era para dar ICMS aos produtos vendidos na Feira da Providência durante uma semana de feira. E ponto. O projeto acaba ali. O projeto da deputada Dani Monteiro é um projeto fundamental. Inclusive, eu disse à deputada Dani que o secretário de Estado de Educação vai fazer o que a deputada Dani está propondo aqui, que é a distribuição dos absorventes para as jovens no nosso... Esse é outro problema. Estou falando do tema. O tema é o mesmo. Inclusive, o secretário de Educação vai implantar esse programa, já está implantando o programa na rede estadual de ensino. Estou falando do tema, não é o mesmo projeto, isso aqui internaliza o convênio. Então, primeiro, não é autorizativo. Mas eu não falei isso, eu sei, presidente. Eu não falei nada de autorizativo. Deputado Luiz Paulo, Vossa Excelência não me ouviu, eu não falei de Vossa Excelência. A deputada Dani Monteiro, antes da pronunciamento de Vossa Excelência, me interpelou, eu estou respondendo. Esse é o primeiro assunto. E o segundo, eu estou respondendo a outra questão. Os projetos são, no mérito, são diferentes. Porque um trata de um regime temporário infinitamente menor do que este impacto. Infinitamente. E este impacto aqui necessita, sim, de uma determinação de fundo de custeio. Esse é o ponderamento que eu fiz. A ponderação que eu fiz. Agora. Eu disse a Vossa Excelência, o senhor queria só sintetizar. Mostrei a similaridade. Se o seu é mais pontual, usando o seu termo, é 1 milhão de vezes menor, esse é 1 milhão de vezes mais importante. Eu não tenho dúvida. Pelo tamanho. Aí eu fiz toda a preleção, dizendo a Vossa Excelência, que tem 5 bilhões de reais no Fundo Estadual de Combate à Pobreza, no meu entendimento, como fonte de custeio. Podemos acolher. Olha, Se tem fonte de custeio, por que que vai exigir, e veja, Vossa Excelência, se o secretário de Educação vai estabelecer o programa, o Estado não paga ICMS, porque ele não vai pagar para ele mesmo recolher. Então, já é isento de ICMS. Se é isento, se o Estado vai fazer, que mal vai fazer isso? Só aqueles
que comprarem em atacado para outro tipo de programa. E aí, o Fundo Estadual de Combate à Pobreza pode ser a fonte de custeio para isso. Porque ele pode requisitar o secretário, dinheiro do fundo, aí não é para cobrar o ICMS, não. É fonte de custeio para cobrar, para comprar o absorvente sem ICMS. É fonte de custeio para isso. Sem ICMS. Você está entendendo? Sim. Porque não existe fonte de custeio para ICMS. Que qualquer redução de ICMS tem impacto. Né? Mas ele já vai comprar. Eu não vejo por que o projeto não possa prosseguir, senhor presidente. Eu queria depois. Vamos ver se ele cede. Tem 5 bilhões. Tem 5 bilhões aí. Não é isso? Tem 5 bilhões? Tem? Não sei quanto. Ah, no fundo tem. Então, para comprar, tem dinheiro. Tem dinheiro. O problema não é o comprar, o problema é o ICMS. O ICMS é autorização para internalizar. Não importa se um é pequenininho ou outro é grande. Se você internaliza, seja pequenininho ou grande, se vale levantamento das perdas de ICMS, nesse tinha que valer um no outro, não importa o tamanho. É, porque o dele aprovou em partido, o dele, semana passada. Então não estava aqui. Mas isso que eu levantei. A minha preocupação, qual é a questão? Minha preocupação é a seguinte. Eu tenho uma pergunta a fazer. Eu sei que nós podemos fazer, como sugestão, vincular essa despesa ao fundo de combate à pobreza. Mas nós não podemos determinar isso, deputado Espada, que seja o Fundo Estadual de Pobreza. O que eu estou sugerindo é que neste texto seja autorizativo. Foi isso que eu sugeri. Porque nós podemos sugerir, mas não podemos determinar que seja o Fundo de Pobreza. Não. Isso eu tenho convicção do que eu estou dizendo. Nós não podemos determinar que seja. Ô Márcio, olha só. Uma rubrica específica determinar, podemos sugerir. Essa é a minha proposta. Porque, olha só. O texto está aqui para discussão. São duas questões. Ok. Uma é a isenção do ICMS. Ok. Essa, desculpe, ela continua sendo autorizativa. Por que que é autorizativa? Porque no fundo, o artigo 1º, ele dá isenção porque o artigo 1º internaliza. Então, quando internaliza, okay, ele autorizou o executivo. Ok. Está autorizado o executivo. E aí, no artigo 2º, ele dá qual é o fundamento da isenção. Então, a isenção está dada. Ok. Bom, mas isso, só a isenção não resolve o problema. Precisa de uma energia que o Estado vai dar, que o senhor está dizendo que é através da Secretaria de Saúde, de Educação. Então, poderia, no máximo, ter uma emenda sua dizendo o seguinte: fica autorizado o Poder Executivo usar recursos do Fundo Estadual de Combate à Pobreza para a implementação de tal medida. Posso ler a sugestão? Essa era a minha. Artigo 2º. Os recursos do Fundo Estadual de Combate à Pobreza e às Desigualdades Sociais poderão ser aplicados, prioritariamente observadas as necessidades do interior do Estado, nas seguintes ações. Ações de saúde, já está claro. Ação de saúde preventiva, programa de proteção à criança. E aqui a leitura de todo. Não tem nada a ver com o ICMS. Não tem nada a ver com o ICMS. Porque no artigo 1º, a preocupação da deputada Dani foi acolhida, inclusive em não colocá-la como autorizativo. A sua internalização está prevista no projeto. Senhor presidente. Diretamente prevista. Hã? Não, deputado. Então só vai ficar essa emenda? Só fica essa emenda. Retiro o meu voto divergente. Compreende. Visto que ele está dando parecer. Não tem problema. Contrário todas as emendas, adicionando uma emenda que é dizendo que o Fundo Estadual de Combate à Pobreza será a fonte de recursos caso o governo
implemente essa ação. A emenda de Vossa Excelência do estudo de impacto, Vossa Excelência vai manter? Do estudo de impacto, não tem emenda nesse sentido. Então, para mim, a internalização e autorizando a questão do Fundo Estadual de Pobreza, para mim está claro, está resolvido. Então, voto. Eu mantenho o voto que eu já. As emendas. É dois? Mantém esse voto nos dois. Senhor presidente, então eu quero pedir a seguinte autorização. O meu parecer é favorável com emendas e vamos discutir o texto no acordo que fizemos. E aí o texto final, antes da publicação, o autor e os demais entramos no acordo. Então, no conceito é... Mas eu não tenho todas elas, né? Favorável... As emendas, concluindo por substitutivo. Só que eu preciso... É porque não tem o texto, não tendo o texto final, favorável... Favorável às emendas com subemenda, concluindo por substitutivo. E eu preciso analisar ao final duas questões. A internalização, que está prevista no artigo 1º, e o texto autorizativo da possibilidade do uso do Fundo Estadual de Pobreza para o custeio. Apontado como autorizativo. São as duas questões básicas do projeto. Prefeito. Senhor presidente, só avisar à mesa que antes de ir à publicação, o deputado Márcio Pacheco vai nos apresentar o substitutivo. Então, favorável com subemenda às emendas 2, 3 e 4, contrário às demais, concluindo por substitutivo e dentro dessas três, os conceitos que eu apontei, presidente. Permitir parecer pela defesa dos direitos da mulher. Deputada enfermeira Rejane. Presidente, boa tarde a todos os deputados. É um projeto muito importante da deputada Dani Monteiro, né, em relação à questão do ICMS, que todos nós sabemos como é difícil, né, avançar na questão de dar isenção de ICMS. Mas aqui está sendo costurado um processo muito bacana e muito tranquilo para poder ser aprovado na casa. E é por isso que a Comissão de Defesa e Direitos das Mulheres acompanha o parecer da CCJ pelo substitutivo. Pela Comissão de Defesa dos Direitos Humanos, deputada Dani, autora, né? Deputada Dani Monteiro. Nobre presidente, deputados, deputadas, ainda é muito difícil tratar de um tema que garante a equidade, né? A gente pensa, Marquinhos, muitas vezes que aqui... Nós já vivenciamos de tudo no parlamento, mas eu, ainda jovem, vejo a gente querendo dar uma isenção fiscal que realmente beneficie e traz impacto para a população e, pela primeira vez na história, o governo pedindo estudo de impacto. Então, agradeço, Márcio, a gentileza da gente conseguir coesionar para chegar num texto comum, mas, de fato, a dificuldade é grande. Dito isso, o parecer é favorável, o projeto é extremamente meritório e deve prosperar nessa casa. Obrigado, deputada. Pela indústria, economia, indústria e comércio, deputado Noel de Carvalho. Deputado Valdeque Carneiro. Presidente, mais uma vez cumprimentando a autora, as autoras pelo projeto, que é da maior importância, já discutimos em plenário. E o parecer é favorável nos termos do substitutivo da CCJ. Obrigado, deputado. Pela Comissão de Tributação, deputado Luiz Paulo. Comissão de Tributação. Senhor presidente. Fiscalização. O projeto da deputada Dani, da deputada Mônica, da deputada Renata e do deputado Serafini e Coelho, no mérito e na forma, são absolutamente justos e corretos. Eu, na CCJ,
nós travamos uma conversa com o deputado Márcio Pacheco, que vai apresentar um substitutivo palatável. Acreditando na caneta do deputado Márcio Pacheco, que eu nunca desacreditei, apesar de sempre abrir divergência, no mérito eu voto favorável. Pela Comissão de Orçamento, deputado Márcio Canella. Senhor presidente, Jair Bittencourt, parecer favorável ao concurso STJ. Com os pareceres emitidos, em votação substitutivo da CCJ. Com forma final. Senhores que aprovam, permaneçam como estão, aprovado, vai autógrafo. Presidente, só para oferecer coautoria a todos os deputados e deputadas que tenham interesse, afinal, a relevância da matéria coautoria, é bastante meritória. Coautoria. E nós vamos escolhendo, anunciar, vamos escolher a coautoria do projeto. Deputada Lucinha, deputada Mônica. Não, declaração. Declaração, vou deixar a declaração para o final. Qual autoria? Qual autoria? Deputada Rejane, enfermeira Rejane, deputada Lucinha, deputado Valdec, deputada Zeidan, deputado Val Ceasa, deputada Tiaju, deputada Célia Jordão, deputado Jair Bittencourt, também sou seguido, deputado Ronaldo Anquieta, deputado delegado Carlos Augusto, deputado Bebeto, deputado Carlos Mink, deputado Franciane Mota, deputado subtenente Bernardo, anuncio. Declaração de voto. Vou deixar no final, deputado. Só vou fazer mais uma e vou passar a presidência para a Tia Ju, que eu preciso. Em regime de urgência. Em votação e discussão única. Projeto de resolução 772 de 21, de autoria das deputadas Franciane Mota e enfermeira Rejane, que institui a Procuradoria Especial da Mulher na Assembleia Legislativa do Estado do Rio de Janeiro. Parecer das comissões de Constituição e Justiça pela juridicidade, de defesa dos direitos da mulher, favorável, com emendas, e da mesa diretora, favorável. Relatores, deputadas Mônica Francisco, deputada Renata Souza. Pendendo de pareceres das comissões de Constituição e Justiça e Defesa dos Direitos da Mulher, da mesa diretora, as emendas de plenário. Para emitir parecer pela CCJ, deputado Márcio Pacheco. Senhor presidente, é o 772? Isso. Senhor presidente, eu preciso fazer aqui uma questão de ordem sobre esse assunto, Vossa Excelência, que é pedir atenção dos deputados, especialmente das deputadas. Esse projeto da deputada Franciane Mota e da deputada enfermeira Rejane foi tema de uma audiência pública que realizamos na sexta passada, onde eu apenas, como o presidente da CCJ, por determinação e aconselhamento do presidente André Siciliano, trouxe para a CCJ para que única e exclusivamente pudéssemos ali tratar as emendas apresentadas e concluirmos por um substitutivo. Tem absoluta ciência de que esse tema, no mérito, não é da CCJ, é da Comissão de Defesa das Mulheres. Então, esse é o primeiro ponto. CCJ só ia debater as emendas, a legalidade e a constitucionalidade. Deputada enfermeira Rejane, que preside a Comissão das Mulheres, estava presente, as demais deputadas também, deputada Mônica Francisco. A partir de então, foi designada para presidir a audiência pública. Chegamos ao seguinte consenso. A deputada Zeidan apresentou no mesmo dia, já havia falado comigo um dia anterior, que ela e a deputada Tia Ju são autoras de um projeto que foi protocolar, um projeto absolutamente idêntico, protocolado na legislatura passada, em 2018, salvo engano. Este projeto foi protocolado e não foi publicado. Portanto, virando a legislatura, ele perde os efeitos, ele não existe mais. Trazer este protocolo, não é isso, Marquinhos? Se eu errar, por favor, me corrija. É impossível trazer um protocolo de uma legislatura passada para essa legislatura. Ele não tem mais validade. Porque o protocolo, ele foi feito, mas não foi publicado. Portanto, o projeto da deputada Zeidan e da deputada Tia Ju, no direito, não existem para esta legislatura.
Só que há um acordo de senhoras, um acordo de damas, que o fato da deputada Zeidan, eu estou transcrevendo o que ouvimos, ter apresentado o mesmo projeto na legislatura passada, seria dela a prerrogativa de, ainda nós estamos aqui nessa legislatura, seria a primeira autora, deputada Tia Ju, co-signatária, e as demais deputadas, inclusive Rejane, deputada Rejane, Franciane e as demais. Pois bem, senhor presidente, só duas maneiras de se fazer isso. A primeira seria, deputada Zeidan teria que protocolar um novo projeto agora, e a deputada Franciane e a deputada Rejane teriam que arquivar o dela para valer o da Zeidan. Este é o primeiro. O segundo seria... O segundo seriam as hipóteses jurídicas. Eu estou falando enquanto CCJ, não é mérito. A segunda seria republicar o da deputada Franciane e deputada Rejane, republicar com as autorias da deputada Zeidan em primeiro plano, deputada Tia Ju, deputada Franciane, deputada Rejane, neste projeto que está aqui na pauta. Então, são duas as hipóteses. E aí eu quero submeter a Vossa Excelência e as demais deputadas. Eu estou dando encaminhamento jurídico. Então, se Vossa Excelência me perguntasse qual seria o mais fácil, eu já me reporto, deputada enfermeira Regina, que é o mais fácil. Republica este de Vossa Excelência com República, autoria, deputada Zeidan, deputada Tia Ju, deputada Regina, deputada Franciane, este republicado, para que a deputada Zeidan não precise protocolar um novo. Eu fiz todo esse histórico para deixar registrado o acordo que foi feito. Nada mais havendo, trata-se, Vossa Excelência, se autorizar, teríamos que republicar. Ou então, se tiver acordo, vota já com a republicação depois. Não, então eu encerrei minha fala. A partir de agora, senhor presidente, é com Vossa Excelência. E com as meninas superpoderosas. Eu queria ouvir, só para a gente organizar aqui, para economizar um pouquinho do tempo. Fala uma a Zeidan, que é a primeira do projeto, e alguém, a segunda, a Rejane, a deputada enfermeira Rejane, que fala, aí faz o acordo, havendo acordo, a gente toma providência de acordo com o interesse das deputadas. Deputada Zeidan. Não, bem apresentado pelo deputado Márcio Pacheco, presidente da comissão, nós sabemos e temos aqui uma tradição ética na casa de que o que vale, como diz o nosso presidente André Celiano, é o relógio. Então, sem desmerecer o trabalho das duas deputadas, deputada Rejane e deputada Franciane, essa seria a proposta mais justa, mais ética, que seria a republicação, né, do projeto 772, com o nosso nome, meu e de Tia Ju, na frente, Franciane e Rejane, e das demais deputadas, porque nós abrimos a coautoria para todas as deputadas da casa. E, em cima disso, faremos uma audiência com a participação já de procuradores de outros estados, para que a gente possa discutir de fato e apresentar um substitutivo, porque já temos algumas modificações a serem feitas, e com a audiência, esse substitutivo, a audiência, inclusive, já está marcada para o final desse mês, para que a gente possa definitivamente ter uma procuradoria aqui com uma proposta de que seja uma procuradora parlamentar dessa casa, com duas adjuntas, né? Uma procuradora que não tenha presidência em qualquer comissão permanente da casa, para que ela tenha toda a dedicação do trabalho para a Procuradoria da Mulher na Alerj, que fará jus, né? E será um exemplo, né? Mais um no país, onde já temos em São Paulo, temos no Rio Grande do Sul, temos na Câmara Federal, e essa é uma luta das deputadas todas. Eu agradeço muito a participação do Márcio Pacheco e fica com a autoria já para todas as deputadas. Deputada enfermeira Rejane. Depois uma questão de ordem, só sobre o tema. Boa tarde, senhor presidente Jair Bittencourt. Boa tarde a todos os deputados e deputadas aqui da casa. Presidente, primeiro eu gostaria de fazer jus a todas as mulheres, né, que sempre lutaram pela procuradoria aqui na casa, né? Uma das primeiras deputadas a fazer uma audiência pública, uma reunião
com as deputadas federais, lá no prédio antigo, foi a deputada Marta Rocha. No momento em que procuradoria dentro do parlamento, procuradoria de mulheres, ainda era uma coisa sem muito debate. E a deputada Marta Rocha trouxe de Brasília algumas deputadas, inclusive do PMDB, na época, né, porque nós já estamos aqui há 10 anos, para debater a procuradoria de mulheres. E a deputada Zeidan, a deputada Tia Ju e várias outras deputadas aqui na casa sempre solicitaram um debate, uma discussão maior sobre a questão da procuradoria. Tanto é que a deputada Tia Ju, né, através de Brasília, através das deputadas federais do partido da deputada Tia Ju em Brasília, também debatiam isso a todo vapor, inclusive o PT também, né? Então, tem que dar jus às pessoas que sempre lutaram, né? Tem que botar, dar nomes a essas pessoas. E a gente aqui não, sempre fomos favoráveis. No entanto, a nossa preocupação, e eu sempre falei para elas, era em relação à Comissão de Defesa dos Direitos da Mulher, para não perder o protagonismo. Que em algumas casas legislativas, Mônica, deputada Mônica, que foram criadas a Procuradoria, não existia a Comissão de Defesa dos Direitos da Mulher, inclusive Brasília. Inclusive Brasília. Nós avançamos, porque o presidente da casa pediu o apoio da comissão para um projeto da Franciane. Eu falei, não, beleza, não tem problema nenhum que a gente apresente. No entanto, já existia o projeto da deputada Zeidan e da deputada Tia Ju protocolado, Jair. Protocolado, só não foi publicado por erro da casa. Verdade. Por erro da casa, porque a partir do momento que você protocola alguma coisa, tem que publicar. E aí foi esse... Eu pedi ao presidente uma audiência pública, no dia que ele veio à pauta, pedi uma audiência pública pela Comissão de Mulheres, para a gente azeitar algumas emendas que para nós eram fundamentais, que era as mulheres, a bancada de mulheres, indicar a presidência da Procuradoria. E uma outra coisa, uma deputada da casa ser a presidente da Procuradoria. Por que não? E isso não estava dentro do projeto. Eu falei que tínhamos emendas para melhorar e queríamos debater. Enfim, debater pela Comissão de Mulheres. No entanto, o debate aconteceu pela CCJ, foi truncado porque ali estava se discutindo as emendas já, e a gente não queria isso, nós queríamos discutir também o mérito. Enfim, estamos retrocedendo, caminhando de forma correta. Interessa esse projeto a todas as deputadas, sejam antigas ou sendo novas, como tem muita gente aqui, deputada Mônica, primeiro mandato, deputada Dani, deputada Célia Jordão, Célia, a deputada Adriana Baltazar, Alana Passos. Então, que a gente represente esse projeto. E aí, eu acho que a deputada Franciane vai concordar com isso, se apresente novamente com assinatura de autoria de todas as deputadas da casa. E a gente possa aí colocar as emendas necessárias, ser a bancada feminina a decidir e não a mesa diretora, e ser uma mulher da casa, deputada, a presidir essa Procuradoria de Mulheres da Alerj. Então é isso, concordo plenamente, e que a gente faça essa audiência pela Comissão de Defesa dos Direitos da Mulher. Perfeito, obrigado, deputado. Queria ouvir, não está presente no plenário, está de forma remota, outra autora desse projeto, a deputada Franciane Mota, que a deputada está acompanhando, estou vendo que ela está acompanhando aqui o acordo, saber se a deputada Franciane Mota concorda com o que foi proposto. Boa tarde, presidente Jair. Boa tarde a todos os amigos aí, deputados. Quero agradecer
aos deputados que desde a semana passada retiraram as emendas para poder facilitar meu projeto. E concordo sim, a decisão aí que o Márcio Pacheco deu. Acredito que tenha sido melhor. Obrigado, deputada Franciane Mota. Uma questão de ordem relacionada ao tema? Pois não, deputado. Me permite, presidente? Pois não. Na realidade, em primeiro lugar, dizer que, com todo o respeito, ratifico as palavras da deputada enfermeira Regiane. De fato, é um tema que todas as mulheres parlamentares nessa casa são entusiastas, mas não é um tema exclusivo das mulheres, presidente. É um tema também que perpassa a vida pública de alguns deputados homens na casa, e eu me incluo nisso. Enquanto secretário na Baixada Fluminense, por duas oportunidades, instituí a Casa da Mulher. E outros deputados que tiveram também uma passagem no Executivo, na pauta da assistência social, também são entusiastas do tema. Então, fazer um apelo à vossa presidência para que não fique um tema adstrito tão somente à bancada feminina ou à comissão de mulheres. É um tema lato senso de todo o parlamento fluminense. A exemplo da discussão que já vem acontecendo em âmbito nacional, acontecendo em outros estados. Eu faço aqui salientar a benevolência e a boa postura da deputada Franciane e dizer que, em que pese o projeto ter sido protocolado anteriormente, a deputada Franciane merece os méritos de ter protocolado e promovido as diligências necessárias para que o projeto viesse à pauta. Todos nós sabemos que, quando há um projeto de interesse crucial nosso, há todo um esforço do mandato para que o projeto ele tramite em todas as comissões, e isso foi feito pela deputada Franciane, não só pela deputada Franciane, mas pela assessoria da própria presidente, está aqui a delegada Daniela Terra, que diligenciou junto com o mandato da deputada Franciane para que essa discussão fosse retomada um ano e pouco após. Então, termino a minha fala no seguinte sentido, para que fique registrado, não sei se a deputada Lucinha nos ouve, mas em primeiro lugar o precedente que foi aberto, que é absolutamente legítimo, mas que seja adotado também em outras oportunidades. Na questão de um projeto protocolado, conversava com a deputada Lucinha ainda há pouco, que fique consignado o precedente que foi aberto, legítimo, mas que a gente adote também em outras oportunidades a mesma inteligência. E a outra questão é que essa discussão, que já tinha recebido emendas, que ela tramite de forma especial e que tenha uma atenção da mesa e da presidência para que as audiências públicas possam acontecer o mais brevemente possível. Pedir aqui que a CCJ continue participando de forma conjunta com a Comissão de Direitos das Mulheres, até porque será necessário um substitutivo, o assunto não está pacificado. Eu mesmo serei autor de algumas emendas e gostaria que a CCJ, que vai dar a última palavra e o texto final, possa participar, co-participar, ainda que sob a presidência da Comissão de Mulheres, mas que a gente possa participar em conjunto. Tá. Obrigado, senhor presidente. Estão feitos os registros do deputado Rodrigo Amorim, e que a mesa anote para as providências e encaminhe as solicitações. Eu vou ouvir o deputado Márcio Pacheco, mas já, deputado, passar a presidência para a deputada Tia Ju. Ok, presidente. Então, presidente Aju, essa questão de ordem final para o encaminhamento e submeto a Vossa Excelência. Primeiro, eu queria me dirigir ao deputado Rodrigo Amorim, só uma questão que Vossa Excelência colocou. Para o projeto da deputada Zeidan não foi arquivado. Na verdade, ao não ser publicado na legislatura anterior, ele simplesmente, quando vira a legislatura, ele deixa de existir. Ele foi protocolado na legislatura passada e não foi publicado. Então, ele sequer foi ao arquivo. É só para dizer a você, ele foi protocolado em 18, virou a legislatura. Como não houve publicação, ele não foi arquivado, ele não existe para essa legislatura. Então, não houve um precedente. Até porque seria um precedente se nós tivéssemos, se a deputada Zeidan protocolasse de novo esse projeto agora. Aí nós abriríamos um precedente. Num acordo entre as damas e os cavalheiros, entendeu-se que, como a intenção da deputada Zeidan e da deputada Tia Ju merecem respeito por conta de um ato falho da mesa na legislatura passada, as autoras deste projeto, que é a deputada Franciane e a deputada Regiane, estão concedendo esse gesto
a deputada Zeidan, deputada Tia Ju. Então não houve arquivamento, não houve nada. É esse o intuito. Foi um acordo na casa. A outra questão é que continua sendo a presidência da CCJ, junto com a deputada enfermeira Regiane, e a minha questão de ordem é, por orientação do presidente, eu queria solicitar a vocês que retire o projeto da pauta para que ele seja republicado nos termos que fora combinado aqui, com a autoria, precedência, deputada Zeidan, deputada Tia Ju e as demais. E aí, uma vez republicado, aí sim nós vamos emitir o parecer sobre o substitutivo. Então, eu queria pedir a vossa excelência que retirasse o projeto da pauta para a republicação. É porque existe, vai existir um precedente regimental sobre essa questão. Agora mesmo está discutindo uma questão. Vou falar agora com o Marquinho e com o Pratinha, que é assessor do Eliomar Coelho. Que eu apresentei aqui o pedido com as assinaturas para a Comissão Parlamentar de Inquérito, que trata da questão da supervia, tá certo? Que trata dos trens do ramal de Gramacho e Santa Cruz. Tem entrada com as assinaturas regimentais e o presidente Adeciliano mandou que fosse publicado, o projeto de resolução. O presidente mandou publicar para poder transformar já, imediatamente, instalar a CPI. Aí foi publicado aqui projeto de resolução, que não tem nada a ver uma coisa com a outra. Então tem que começar a coordenar as coisas. Cadê o... Vou aí para você ver de perto. Se abrir e começar a abrir procedimento, vai dar bolo doido. Aqui está bem claro, ó. CPI é CPI. Você tem o número necessário, apresenta a CPI, o presidente determina se ou não. Fiquei 3 meses aguardando. Cobrei o deputado André Siliano. Ele autorizou a instalação dessa CPI, por ser importante, que trata da questão da supervia, do trem, que a população já não aguenta mais ser maltratada, escorraçada e pagar uma tarifa tão cara como paga do trem. Aí hoje eu sou surpresa que a CPI não pode ser instalada, porque tem que primeiro aprovar um projeto de resolução. O que o presidente determinou foi que instalada a CPI, então eu preciso entender isso, entendeu, Tia Ju? Deputada Lucinha, deputado, Lucinha, primeiro acatar aí a solicitação da CCJ, o projeto vai sair de pauta e volta para a republicação. E respondendo, acho que a deputada Mônica Francisco também quer falar, respondendo ao deputado Rodrigo Amorim, deputado Rodrigo Amorim, por se tratar de uma casa política e a conversa com todas as deputadas, e a deputada Franciane acabou de concordar, foi um acordo, né? Não foi uma imposição, né? Nem regimental, foi um acordo, né? Isso não quebra nenhum rito da casa. As deputadas acordaram, né? Isso, uma acordou de tirar, outra acordou de não protocolar novamente, em conversa com a presidência e com a CCJ. Isso não fere nenhum procedimento regimental da casa, né? Não abre precedente algum. E a gente vai continuar nas discussões, lembrando que, mesmo o projeto não tendo vindo a pauta ou a publicação, eu continuei nessa casa com a conversa com a Procuradoria da Casa, assim que nós voltamos à legislatura, com a conversa com as deputadas, com a conversa com o presidente, trazendo sempre à baila o tema, com a deputada enfermeira Regiane, que eu sou membro da comissão também, sempre conversando, da importância da instalação da Procuradoria da Mulher. Para nós, não importa quem será a procuradora, qual deputado que será, a importância é instalar a Procuradoria. Se Vossa Excelência me pediu uma parte na fala da presidência, mas sim, pedir, mais uma vez dizendo que Vossa Excelência fica muito bem aí onde está. Obrigada. Pedir a celeridade. Terá para que a discussão aconteça o mais breve possível. Vai ter a comissão, vai pedir, nós, como temos várias convidadas para vir, inclusive até de outros estados, a gente vai já passar para a comissão da uma data, de que seria 29. É uma data boa. Dia 29. Não, começo de dezembro, porque de 29 já tem evento. Então, depois a gente já confere isso aí o mais rápido possível, vai ter audiência, todas as deputadas vão poder fazer os convites as suas convidadas. Os homens também estão convidados. Eu sei do interesse de Vossa Excelência. E ratificar aqui a ideia de fazer integrado com a CCJ? A CCJ estará junto, mas será puxada pela comissão da mulher, porque o debate realmente é um debate muito... A gente entende a questão dos homens aí, a participação, mas o protagonismo realmente dessa discussão é da comissão de mulheres e a
CCJ pode participar, assim como os homens também desta casa. É uma audiência pública, os homens podem participar, com certeza. Terá aí o aceite de todas as deputadas, mas os homens poderão participar. Mas a audiência será puxada pela Comissão de Mulheres, por se tratar de um tema específico para as mulheres. Então, todos os deputados estão convidados. Todos os deputados. Né? E a gente vai avisar com antecedência prévia que a gente tem, todo mundo aqui tem agendas, né? Tem agendas do lado de fora, tem compromissos. Então, a gente se compromete a avisar com uma certa antecedência para que cada um coloque na sua agenda. Obrigada. Então, matéria vencida esse assunto, o projeto sai de pauta e volta para a republicação. Anuncio, em tramitação ordinária, em segunda discussão, redação do vencido, assim emendada, projeto de lei número 783-A de 2019, de autoria do deputado Marcelo Dino, que autoriza o Poder Executivo a instituir um sistema estadual para emergências de acidentes ambientais e iminências a desastres que envolvam o ambiente SEEAID, da forma que menciona. Em discussão, havendo quem queira discutir, encerrada a discussão, apresente proposta, recebeu duas emendas e retorna à comissão. Anuncio, em primeira discussão, projeto de lei número 4569 de 2018, de autoria do deputado Átila Nunes, que dispõe sobre a criação do Programa de Prevenção de Saúde à Doença do Von Willebrand, no âmbito do Estado do Rio de Janeiro. Pareceres das comissões de Constituição e Justiça pela juridicidade. De saúde favorável, de assuntos municipais e desenvolvimentos regionais favorável, de orçamento, finanças, fiscalização financeira e controle favorável. Relatores, deputado Luiz Paulo, deputada Marta Rocha, deputado Gil Viana e deputado Luiz Paulo. Em discussão, não havendo quem queira discutir, encerrada a discussão. Apresente proposta, recebeu 7 emendas e retorna às comissões. Anuncio, em discussão única, projeto de resolução número 609 de 2021, de autoria do deputado Alexandre Knopoff, que concede medalha Tiradentes e seu respectivo diploma ao pastor evangélico André Machado Valadão. Parecer da comissão de normas internas e proposições externas favorável. Relator, deputado Rosenberg Reis. Em discussão, não havendo quem queira discutir, encerrada a discussão. Em votação, senhores que aprovam, permaneçam como estão. Aprovado, vai à promulgação. Com voto de abstenção do Novo. Anuncio projeto de resolução número 722-2021, de autoria da deputada Marta Rocha, que concede a medalha Tiradentes e o respectivo diploma ao senhor Fernando Blauer, presidente do Sindrio. Pareceres da Comissão de Normas Internas e Proposições Externas favorável. Relator, deputado Rosenberg Reis. Em discussão, não havendo quem queira discutir, encerrada a discussão e votação. Senhores que aprovam, permaneçam como estão. Aprovado, com abstenção do Novo, vai à promulgação. Deputado Valdeque Carneiro. Do projeto de resolução anterior, não neste último, eu quero consignar a abstenção, por favor. Abstenção do deputado Valdeque Carneiro no projeto 608-2021. Anuncio o projeto de resolução número 759-2021, de autoria do deputado Marcelo Cabeleireiro, que concede o diploma José Alencar para o excelentíssimo senhor Bruno Passiero. Pareceres da Comissão de Normas Internas e Proposições Externas favorável. Relator, deputado Chico Machado. Em discussão, não havendo quem queira discutir, encerrada a discussão. Em votação, pela senhores ordem, que aprovam, permaneçam como estão. Aprovado, vai à promulgação. Pela ordem da deputada Renata Souza. Senhora presidenta, por favor, a senhora pode consignar o voto contrário da bancada do PSOL ao projeto 608. Consignado o voto contrário da bancada do PSOL. Muito obrigada. A enfermeira Regiane, deputada. Presidente, me perdoe, mas eu gostaria de me abster também nesse projeto. 608-2021. Está consignado a abstenção. Anuncio o projeto de resolução número 766 de 2021, de autoria do deputado Carlos Mink, que concede a medalha Tiradentes e o respectivo diploma, excelentíssimo senhor desembargador Alcides da Fonseca Neto. Pareceres da Comissão de Normas Internas e Proposições Externas favorável. Relator, deputado Sérgio Fernandes. Em discussão, não havendo o que querer discutir, encerrada a discussão e votação. Senhores que aprovam, permaneçam como estão.
Aprovado, vai à promulgação. Com para voto discutir, de abstenção do novo. Anuncio indicação legislativa número 377/2021, de autoria da deputada Zeidan, que solicita ao excelentíssimo governador do Estado do Rio de Janeiro o envio de mensagem dispondo sobre a transformação do Hospital Estadual de Barra de São João em centro de atendimento aos pacientes de Covid-19. Pareceres da Comissão de Indicação Legislativa pela transformação em indicação simples. Relator, deputado Bruno Dallari. Em discussão, não havendo quem queira discutir, em votação, parecer da Comissão de Indicação Legislativa. Se os que aprovam permaneçam como estão, retornam ao autor para a elaboração da indicação simples. Anuncio. Pela ordem, presidente, te ajudo. Indicação ordem, legislativa número 388/2021, de autoria do deputado Renato Zaca, que solicita ao excelentíssimo senhor governador do Estado do Rio de Janeiro o envio de mensagem dispondo sobre a criação de programa específico de proteção e atendimento à criança e adolescente no âmbito da Polícia Militar do Estado do Rio de Janeiro. Pareceres da Comissão de Indicação Legislativa favorável. Relator, deputado subtenente Bernardo. Em discussão, não havendo quem queira discutir, encerrada a discussão, em votação. Senhores que aprovam, permaneçam como estão. Aprovado, vai a publicação. Anuncio, incluindo na ordem do dia, de acordo com o inciso 3º do artigo 47 do Regimento Interno, em tramitação ordinária, em votação, em primeira discussão, projeto de lei número 4595/2021, de autoria dos deputados Valdeco Carneiro e André Siciliano, que cria o programa de incentivo à prática desportiva do sistema socioeducativo e da outras providências. Pareceres das comissões de Constituição e Justiça pela constitucionalidade com emendas de assunto da criança, do adolescente e do idoso, favorável, de esporte e lazer, favorável, de segurança pública e assuntos de polícia, favorável, de educação, favorável, e de orçamento, fiscalização financeira e controle, favorável. Relatores, deputado Márcio Pacheco, Rosane Fex, Ronaldo Anquieta, delegado Carlos Augusto, Flávio Serafim e Márcio Canelas. Pendentes pareceres das comissões de Constituição e Justiça, de assuntos da criança, do adolescente e do idoso, esporte e lazer, de segurança pública, de assuntos de polícia, de educação, de orçamento, finanças, fiscalização financeira e controle, as emendas de plenário. Para emitir parecer pela Constituição e Justiça, deputado Márcio Pacheco. Presidente. Pela ordem, presidente, te ajudo. Senhora presidente. Presidente. Deputado Zeidan, quer. Eu gostaria só de pedir a Vossa Excelência para consignar meu voto de abstenção no projeto 608/2021. Obrigada. Pela ordem, presidente. Defere o pedido de Vossa Excelência. O parecer, senhora pela presidente. Ordem. É favorável à emenda 1, favorável com subemenda à emenda 2, favorável com subemenda aglutinativa às emendas 3, 4 e 5. Concluindo por. Só um minuto, senhor presidente. Ficaremos no aguardo aí do parecer da Comissão de Constituição e Justiça. Pela primeira vez, acho que em alguns milênios, o deputado Valdec se equivocou. E olha que é difícil dizer isso, com muita vênia e respeito. Deputado Valdec, mas eu acho que agora nós acertamos aqui. Acertamos. Deputado Valdec é o nosso mestre na CCJ. Na verdade, corrige todos os nossos deslizes. Obrigado, deputado Valdec. Querido amigo. O parecer, senhora presidente, é favorável à emenda 1, favorável com subemenda à emenda 2, favorável com subemenda aglutinativa às emendas 3, 4 e 5. Concluindo por substitutivo, apenas concluindo por substitutivo, está em primeira discussão. Obrigado, senhor presidente. Para emitir parecer pela Comissão de Assuntos da Criança, do Adolescente e do Idoso, deputada Rosane Félix. Acompanho o parecer da CCJ, senhora presidente. Obrigada, deputada. Pela Comissão de Esporte e Lazer, deputado Ronaldo Anquieta. Deputado Wellington José.
Ronaldo Inquieta. Senhora Presidente, acompanho o parecer da CCJ. Obrigada. Para emitir parecer pela Comissão de Segurança Pública e Assuntos de Polícia, deputado delegado Carlos Augusto. Deputado Coronel Salema. Acompanho o parecer da CCJ. Quanta elegância para dar um parecer. Quanta classe. Óbvio. Educação, classe para dar um parecer. Emitir parecer pela Comissão de Educação, deputado Flávio Serafim. Deputado Rubens Bontempo. Deputada Zeidan. Favorável, presidente. Para emitir parecer pela Comissão de Orçamento, Finanças, Fiscalização Financeira e Controle, deputado Márcio Canella. Deputado Márcio Pacheco. Parecer favorável, presidente. Com os pareceres emitidos, em votação substitutivo às emendas de plenário. Senhores que aprovam, permaneçam como estão. Aprovado, vai redação do vencido para a segunda discussão. Anuncio, incluído na ordem do dia, de acordo com o inciso 1º do artigo 47 do regimento interno, em tramitação ordinária, em primeira discussão, projeto de lei número 1976/2020, de autoria do deputado Daniel Liberon, que institui a política estadual de incentivo ao voluntariado para a realização de trabalhos com a população em situação de rua. O mesmo foi retirado de pauta a pedido do autor. Anuncio, projeto de lei número 3939/2021, de autoria do deputado Anderson Moraes, que altera a lei número 3.499, de 8 de dezembro de 2000, que cria o programa Um Lar para Mins, institui o auxílio adoção para o servidor público estadual que acolhe crianças ou adolescentes órfãos ou abandonados e dá outras providências. Dependente do parecer das comissões de Constituição e Justiça, de Assunto da Criança, Adolescente e Idoso, de Servidores Públicos, de Orçamento, Finanças, Fiscalização Financeira e Controle. Para emitir parecer pela Comissão de Constituição e Justiça, deputado Márcio Pacheco. Parecer pela constitucionalidade, presidente. Pela Comissão de Assunto da Criança, Adolescente e Idoso, deputada Rosane Félix. Parecer favorável, senhora presidente. Pela Comissão de Servidores Públicos, deputado Rodrigo Amorim. Parecer favorável, senhora presidente. Pela Comissão de Orçamento, Finanças, Fiscalização Financeira e Controle, deputado Márcio Canella, deputado Márcio Pacheco. Parecer favorável. Com os pareceres emitidos em discussão, não havendo quem queira discutir, a presente proposta recebeu 4 emendas e retorna às comissões. Pela ordem, presidente Tiaju, por favor. Pela ordem, alguém pediu aí, o deputado Carlos Mink. Carlos Mink, por favor. Pois não, deputado, com a palavra. Tiaju, eu tive um problema de som aqui e eu queria apenas fazer um breve comentário sobre um projeto de resolução 766, que já foi votado e aprovado, que concede a medalha Tiradentes ao desembargador Alcides da Fonseca Neto. O meu som estava com algum problema, eu pedi várias vezes, mas Vossa Excelência não ouviu, não foi vossa culpa, claro, foi minha, sempre assim. Eu só queria lembrar muito rapidamente que nós fizemos uma grande audiência pública no plenário antigo da LERJ, no nosso saudoso plenário histórico, e o assunto era juizado especial. E contrário a uma resolução do Tribunal de Justiça que considerava 90% das demandas como insignificantes. Isso prejudicou muito o consumidor e prejudicou os advogados que trabalhavam nos tribunais especiais. Ora, nessa grande audiência pública, o desembargador Alcides Fonseca Neto, tinham mais de 500 pessoas, entre advogados, promotores, juízes, ele teve um papel decisivo e nós conseguimos derrubar essa resolução do Tribunal de Justiça. E foi uma grande vitória dos consumidores. Por isso, essa é uma das justificativas da proposição da medalha Tiradentes ao desembargador Alcides da Fonseca Neto. Era apenas isso, Tia Ju, desculpe, minha querida presidente,
libertária por ter entrado tão tarde apenas para fazer essa explicação. Aceito, deputado Carlos Mink, querido. Anuncio o projeto de lei número 4580 de 2021, de autoria dos deputados Lucinha e Luiz Paulo, que institui o programa de alerta para o desaparecimento e busca de idosos no âmbito do Estado do Rio de Janeiro, pendente de pareceres das comissões de Constituição e Justiça, de Assunto da Criança e do Adolescente e do Idoso, de Segurança Pública e Assuntos de Polícia, de Orçamento, Finanças, Fiscalização Financeira e Controle. Para emitir parecer pela Comissão de Constituição e Justiça, deputado Márcio Pacheco. Senhora Presidente, parecer pela constitucionalidade com emendas, concluindo por substitutivo. Já respondendo, deputada Lucinha, que as emendas são do deputado Luiz Paulo, deputado Lucinha. Cabe-me uma explicação, senhor Presidente. Só por isso. Concedido, deputado Luiz Paulo. Esse projeto veio à pauta e saiu de pauta porque tinha a lei 5569 de 09 e foi alegado que o projeto estaria prejudicado. Então, o projeto saiu de pauta para ser remetido à CCJ. A CCJ, não sei porquê, não chegou lá na CCJ. Voltou à pauta no dia de hoje. E ia sair de pauta novamente para ser remetido à CCJ. Aí eu sugeria ao deputado Márcio Pacheco que, para contornar a hipótese da anexação ou a hipótese dele não poder prosseguir ainda porque já existe uma lei, que nós transformássemos por emenda alterando a lei 5569 de 09. O deputado acolheu, está modificando a 5569, então ele não sai de pauta, prossegue para depois voltar em segunda discussão. Obrigada pela explicação, deputado Luiz Paulo. Pela Comissão de Assuntos da Criança, do Adolescente e Idoso, deputada Rosane Félix. Deputada Rosane Félix, o som não está saindo aqui. É, se puder fazer um gesto, ser favorável. Obrigada, deputada Rosane, favorável. Pela Comissão de Segurança Pública e Assuntos de Polícia, deputado delegado Carlos Augusto. Delegado Coronel Salema. Delegado não, Coronel Salema. Acompanho o parecer da CCJ. Obrigada, Coronel Salema, lhe chamei até de delegado. Pela Comissão de Orçamento, Finanças, Fiscalização Financeira e Controle, deputado Márcio Pacheco. Senhora Presidente, só eu queria, se Vossa Excelência me permitisse, complementando o que diz o deputado Luiz Paulo na explicação que deu, esse é um importante trabalho que a CCJ vem fazendo, e não pelo presidente, mas pelo colegiado, porque muitos projetos têm mérito e são muito importantes, como esse apresentado pelo deputado Luiz Paulo e deputada Lucinha. Ocorre que, ao invés de dar a prejudicabilidade, a CCJ tem tentado rapidamente fazer alteração na lei anterior ou no projeto de lei para que ele venha rapidamente ao plenário. Então, esse é um trabalho feito pelo colegiado. Então, no mérito, meu parecer pela Comissão de Orçamento é favorável. Com os pareceres emitidos, em discussão, não havendo o que querer discutir, encerrada em discussão, a presente proposta recebeu 8 emendas e retorna às comissões. É, para declaração de voto, na verdade, uma questão de ordem, o deputado Pobel e a deputada enfermeira Rejane, logo em seguida. Obrigado, presidente. Presidente, desde o início do meu mandato, quando eu assumi aqui a cadeira de deputado estadual do Rio de Janeiro, chancelado, tutelado pelo voto popular, eu venho fiscalizando todo o aparelhamento público, principalmente da saúde. Mas eu tenho deixado uma certa categoria muito incomodada com as minhas fiscalizações, com a minha presença nas unidades.
principalmente nas unidades de saúde, nas UPAs, um grande exemplo. Existe, e não estou aqui generalizando, mas existe uma banda podre dentro da saúde do estado do Rio de Janeiro. Banda essa podre que vai de desde o dono da OS, das OS, aos médicos, a enfermeiros. Não estou generalizando que são todos, pelo contrário. Temos muitos profissionais capacitados e que estão ali para salvar vidas. Mas temos diversos médicos, dorminhocos, que só querem dormir no plantão por não aguentarem a carga de plantões que eles assumem, presidente. Eles querem dar 5, 6, 10 plantões pra, visando só o financeiro, o lado financeiro. E quando chega numa unidade emergencial, como eu venho encontrando, eu encontro eles dormindo. E eles têm ficado chateados comigo, que eu tô acordando eles de madrugada. Vou continuar acordando médico por médico, enfermeiro por enfermeiro, porque é uma falta de respeito. É uma falta de respeito com qualquer ser humano. Com qualquer ser humano. Ficar 3, 4, 5, 6, 7 horas esperando um atendimento emergencial, deputado Anderson Moraes. E quando eu encontro o médico assistindo videozinho de YouTube no Star Médico, dormindo, e minha presença tem incomodado bastante. E uma das últimas fiscalizações, tentaram tomar o meu celular e impedir a minha incursão. Só que eu estou amparado pela Constituição Estadual, artigo 102, parágrafo 9 e 10º, que faculta as nossas fiscalizações filmando juntamente com nossos assessores. E enxergo que as nossas fiscalizações são os materiais a qual eu denuncio. E denuncio ao Ministério Público e ao CREMERJ. Então, presidente, eu venho aqui mandar um recado para essa banda podre da saúde que pensa só no dinheiro e esquece do bem mais importante que nós temos, que é a vida, que eu vou continuar fiscalizando sim, vou continuar denunciando sim, doa quem doer. Não está aguentando dar o plantão? Diminui. Bota a ganância de lado. Não podemos deixar as pessoas sofrendo. E eu falo isso com propriedade, presidente, porque numa das últimas fiscalizações, a UPA estava lotada. A população clamou quando eu adentrei. E em menos de 40 minutos, a UPA ficou vazia. Eu acho que eu estou com o poder de fazer esses dorminhocos trabalharem. Porque eu chego numa correria danada. Aparece médico despenteado, cara de sono, e vão trabalhar. Eu vou continuar as fiscalizações, assim como eu faço desde quando eu era vereador da cidade de Maricá. E hoje estou chancelado pelo povo para fazer o estado do Rio de Janeiro. Ninguém vai me parar, não vai ser montim dessa banda podre da saúde que vai fazer com que eu pare as fiscalizações. Estou à disposição da população que usa o sistema público de saúde. Muito obrigado, presidente. Deputada enfermeira Rejane, logo em seguida, declarações de voto solicitada pelas deputadas. Presidenta, eu tinha feito pedido uma pela ordem aqui para justamente falar da saúde. No entanto, pelo discurso do deputado que me antecedeu, eu resolvi até mudar um pouco o discurso e não fazer só as denúncias. Na realidade, vários deputados adentram nas unidades de saúde, nas unidades de educação, com respeito aos trabalhadores, para denunciar as condições de trabalho, né? Nós não estamos aqui para defender o mau funcionário que existe em tudo quanto é lugar. Mas é necessário entender o que que acontece, e aí eu falo, porque sou da área da saúde, sou funcionária pública do município do Rio de Janeiro e do município de Duque de Caxias, e quero aqui acrescentar que a enfermagem não pode fazer vários plantões. Nós só temos direito constitucional a 2 plantões, a 2 matrículas. Alô, tá fora aqui, ó. Ih, tá baixando. Baixou. Ah, agora matou. Então, nós só temos direito, viu, deputado, pela Constituição, a 2 matrículas em hospitais.
Então você faz dois plantões e nada mais além disso. E todo trabalhador tem direito a um descanso. A minha denúncia para pedir uma questão de ordem é a seguinte: o mesmo problema do ano passado está acontecendo esse ano, viu, deputado Luiz Paulo? As organizações sociais estão sendo retiradas de dentro das unidades de saúde. Ótimo, ótimo, porque nós votamos que até 2023 esse antro de corrupção tem que sair de dentro dos hospitais. No entanto, não existe efetivamente uma proposta dos governos, e eu falo todos, para recontratar, fazer concurso público, fazer processo seletivo, para a população não ficar desassistida. Hoje tomei conhecimento, deputada Tia Ju, que o Hospital do Fundão, o Hospital Universitário, vai botar na rua até dezembro mais de 200 profissionais que foram contratados para trabalharem no Covid. E repete-se o mesmo filme do ano passado, onde os hospitais federais, que isso não é somente no Hospital Universitário Clementino Fraga, na Ilha do Governador, mas todos os hospitais da rede federal, Mônica, vão botar na rua até dezembro milhares de trabalhadores da área da saúde, porque não tiveram seu contrato renovado. O mesmo filme do ano passado, esperar a Alerj entrar em recesso, o Judiciário entrar em recesso e deixar no mês de janeiro esses trabalhadores ao léu. Nós, o ano passado, denunciamos e pedimos apoio a todas as instituições, que era a população que ia ficar desassistida. E agora, a mesma coisa. Então, isso está acontecendo em todos os hospitais federais. Registra aqui, porque em dezembro nós vamos trazer muito mais informações que os trabalhadores estão trazendo. Registra-se alguns hospitais do Estado e UPA também, e registra-se hospitais da rede municipal. Então, deputados, a saúde é muito mais complexa do que a gente meter o pé na porta, né, e botar uma espada, uma faca no peito dos trabalhadores da área da saúde. A saúde é muito mais complexa, porque dentro dessas unidades tem médicos trabalhando 24 horas sem parar. Tem profissionais de enfermagem que não têm tempo de almoçar, que não tiveram tempo de almoçar durante Covid, que não tiveram tempo de ir no banheiro. Então, eu acho um absurdo que a gente chegue e generalize. Se tem um profissional que não está cumprindo com o seu dever ético de cuidar da população, que a gente dê nome aos bois. Agora, generalizar e falar dos profissionais da área da saúde é um absurdo. Vamos lavar a boca, vamos botar acetona na língua para falar dos profissionais de saúde. Porque os profissionais de saúde foi que salvaram a vida do nosso povo. Se hoje tem 600 mil pessoas mortas pelo Covid, pelo descaso das autoridades, pela não implementação de uma forma correta de concurso público para esses trabalhadores, a culpa não é dos profissionais de saúde, mas sim dos gestores que fazem contrato de trabalho, que fazem contrato através de pessoa jurídica, pejotização, que não valoriza o trabalhador, que paga uma miséria, que deixa o trabalhador trabalhar sem receber seu salário, que tem gente com três anos, sem tirar férias, porque não dão férias para os trabalhadores. Então temos que lavar a boca para falar do trabalhador de saúde. Muito mais respeito, muito mais valorização, muito mais carinho, muito mais humanidade é o que eles precisam. Muito obrigado. Presidente, pegando o gancho aqui na fala da deputada, né, fazendo alusão às falas, à fala dela, eu queria deixar claro aqui que eu não generalizei. Eu fui muito claro, falei que isso é uma parte, uma banda podre, que se dizem funcionários da saúde, mas na verdade são vagabundos.
Vagabundos, como em qualquer segmento, existe vagabundo. Existe policial bom, policial bandido. Existe o delegado safado, como existe médico vagabundo, sim, que não trabalha. Vai pra lá, pega o dinheiro e não dá o plantão. Eu cansei de achar que é em unidade. E o médico não tá. O ponto assinado e ele não tá na escala. Ele não tá na unidade. Achei 102 funcionários fantasmas. 102 funcionários fantasmas. Entre médico, técnico de enfermagem e enfermeiro. 102, diretor. No Hospital Regional de Barra de São João. Um hospital fechado há mais de 9 anos. Todos eles assinam lá o ponto. E o hospital nunca tá aberto. Fechado as portas desde de 2002. Estão lá lotados numa unidade que não existe, presidente. Então, o que eu trago para cá é a realidade, deputado. O que eu trago para cá é verdade. Porque eu adentro todas as unidades, sim. De cabo a rabo, de norte a sul. E fiscalizo. Por que não está aberto, última... deputado? Oi? Por que não está aberto o hospital? Não é melhor a gente perguntar ao governador? Denunciei, deputada. Mas eu tenho feito isso. Ao secretário de saúde? Eu tenho feito isso, deputada. Por que a unidade está fechada? Porque aquilo ali já foi hospital dos olhos, já foi hospital da mulher, tudo no papel. Mas, deputada, tudo no papel. Agora, você acha que eu vi que eu não tenho poder de abertura? Eu pediria aos deputados, a deputada enfermeira Rejane, ao deputado Pobel, que essa discussão aqui continuasse agora no expediente final, os dois se inscrevem. Mas deixa eu só concluir. Porque, sabe por quê? Esse hospital... Eu vou pedir também. Esse hospital... Vai se inscrever, Rejane? Vou botar aqui. Me inscreve também. Esse hospital lá em Barra de São João, os 102 funcionários fantasmas, com ponto assinado, e hospital de portas fechadas. E eu nunca vi Vossa Excelência denunciar esses funcionários aqui na tribuna. Vamos continuar o nunca debate no expediente final. Eu nunca vi. Vamos continuar. O que a gente faz? Porque ainda tem declaração de voto da sessão e logo em seguida tem... os inscritos no expediente final. Só para concluir minha linha de raciocínio, mas eu não generalizei. Um segundo. Eu não generalizei, não falei que são todos. Eu falei que existe, sim, uma banda podre. Tanto que eu citei desde os donos da OS a médicos. Não fiz generalização nenhuma. E vou continuar indo de madrugada acordar os dormiocos, sim. Doa quem doer, presidente. Presidente, eu não citei o nome de nenhum deputado para falar em cima da minha fala. É verdade. Eu também falei de forma generalizada. E é assim, ó. Se um é por isso que eu deixei fala, Vossa Excelência falar, porque também discorda, teve direito. Não tem como outro deputado vir de novo falar, porque senão entra num debate. Então, né? Os dois... Nós fizemos questão de ordem aqui dentro. Um deputado falou, o outro falou. Quando você fala um nome e cita... Tem o direito de resposta. Um deputado, você tem direito de resposta. Olha só. Se não for dessa forma, não teremos. Se não abre... A discussão. Exatamente. Vossa Excelência tem toda a razão. Deputada Lucinha. Tia Ju, está sem som? Não está com som. Não sei o que está acontecendo com esses microfones hoje. Tia Ju, é muito simples. Tanto a deputada Rejane quanto a deputada Pobel tomaram conhecimento que em 2023 não vai ter mais OS. Acabando as OSs, eu tenho certeza que os funcionários públicos vão ser muito mais dedicados, porque tem plano de cargos e salário, do que atualmente hoje acontece. E a verdade é, deputada Lucinha, que a maioria desses problemas vem das OS. Vem das OS. Tia Ju e Lucinha, o que está sendo colocado para substituir as OS é a Fundação Saúde, que não está fazendo mais concurso, que vai fazer um processo seletivo de 2 anos, porque nós estamos dentro do regime e não pode fazer concurso, que não fecha acordo coletivo com os sindicatos para fazer reposição salarial. Deputada Regina, então, a tendência é continuar. 2023 não vai ter mais... Não, vai ter não a vai Fundação ter mais, Saúde no não, Estado. Não vai ter mais as OS. A Fundação, ela vai deixar de existir, porque nós estamos aqui no Parlamento para exigir um concurso público para a carreira médica, de técnico, de auxiliar de enfermagem. Não vai mais existir a Fundação Saúde. Hoje ela existe porque ela dá forma, dá vida à sacanagem das OS. Tem que ter concurso público. Isso aí. Exatamente. E parabenizar a deputada Lucinha e o deputado Luiz Paulo, porque esse projeto, essa lei, que só permite a OS até 2023, fruto do trabalho dos dois deputados. Parabéns, sério. Parabéns. Para a declaração de voto, deputada Dani Monteiro. Para a declaração de voto. Deputada Dani com a mochilinha combinando com a blusa. Ô,
Sempre, né, me referenciando em quem aqui também é muito estilosa no parlamento, deputada Tia Ju. Então, queria aqui declarar o projeto de lei de minha autoria, mas também da bancada do PSOL, que tenta internalizar um convênio com o FAS, que traz um impacto direto para a vida de pessoas extremamente vulnerabilizadas no nosso estado. O convênio reunido há algumas semanas atrás internalizou a isenção do ICMS para circulação e compra do item de absorvente íntimo. E há algum tempo, deputada Tia Ju, a gente vem debatendo aqui na casa o conceito de equidade e o quanto que ele é desvirtuado e não cumprido nas políticas públicas quando a gente fala justamente, por exemplo, do direito à menstruação tranquila, do direito à manutenção da sua rotina ou não, no caso do ciclo menstrual, que é mensal. Ou seja, o direito às meninas e adolescentes a estudar, bem como o direito às mulheres de trabalhar. Os dados aqui sobre a pobreza menstrual no nosso país, eles são alarmantes. Alarmantes porque uma a cada quatro meninas já deixou de frequentar aula em algum momento por conta da menstruação. E justamente esse é um dos motivos apontados pelas meninas na perspectiva de evasão. Pasmem que no nosso país o acesso, né, à água encanada, ao saneamento básico e a garantia, por exemplo, de um banheiro em casa não está para todas as jovens e meninas. Como conversávamos aqui ao longo da votação desse projeto também, até mesmo nós, deputadas, né, hoje mulheres pertencentes ao Poder Legislativo, já tivemos, né, deputada Tia Ju, ao longo da nossa vida, momentos também delicados do que tange a garantir o nosso cotidiano e o ciclo menstrual. Então, é muito triste, é muito adoecedor saber que meninas faltam à escola, mulheres deixam de trabalhar, que miolo de pão, que papel higiênico, que paninho são usados para tentar conter algo e que o entorno é de marginalização dessa mulher, de culpabilização, de responsabilização. Então, esse projeto aprovado hoje, ele traz um impacto direto, ainda que não seja no preço final do produto, mas no impacto que é central da política pública. Porque a pobreza menstrual ela está justamente para as meninas e mulheres que não têm condições de classe de adquirir o item de absorvente íntimo. Então, a possibilidade de redução, de isenção do ICMS para os municípios e para o Estado ao adquirir absorventes faz com que a política pública possa ser aplicada, por exemplo, na distribuição em espaços de assistência social, espaços de saúde, bem como o projeto que já foi aprovado aqui de minha autoria e hoje é lei, de distribuição nas escolas. Então, é uma pauta extremamente meritória aqui na casa. Fico muito feliz pela aprovação dos nossos pares aqui e espero o compromisso do governador Cláudio Castro na execução dessa política, na garantia de equidade para as nossas meninas e mulheres. Para a declaração de voto, antes, porém, eu gostaria de anunciar a presença do ex-prefeito de Saquarema, o doutor João, que está nos visitando aqui hoje. Seja muito bem-vindo. Cadê o doutor João? O pai do nosso querido Pedro Ricardo. Seja muito bem-vindo a esse parlamento. É um prazer tê-lo aqui conosco e o seu filho também. Para a declaração de voto, a deputada Mônica Francisco. Sentada presidindo essa sessão. Eu quero parabenizar a nossa bancada, em especial a primeira autora, a deputada Dani Monteiro, pela proposição que nós podemos contribuir nesse importante projeto. A gente sabe o quanto é importante que se tenha uma linha de crédito para que se garanta o acesso aos absorventes. A gente sabe que o tema da dignidade menstrual é um tema amplo, ele
perpassa questões importantes como o saneamento básico. Quando a gente fala de dignidade menstrual, a gente não está falando só do acesso aos absorventes, isso é só uma ponta desse iceberg, né, que institui o que a gente chama de pobreza ou indignidade menstrual. A gente sabe que não é só o acesso ao absorvente íntimo, mas também aos materiais de higiene, papel higiênico, né, acesso a melhores condições para o acesso ao saneamento também. Então, um projeto como esse nos chama mais uma vez a atenção para a situação do preço dos absorventes, que são caros, nesse momento em que a cesta básica, por exemplo, chega a pouco mais de R$700. Nós reconhecemos, né, que a LERJ, ela já deu um primeiro passo quando aprovou em julho do ano passado o PL de 2004 de 2020, que incluiu o absorvente higiênico feminino entre os itens que compõem a cesta básica, aqui no âmbito do Estado do Rio de Janeiro, alterando já a tributação do ICMS do produto de 18% para 7%. A gente sabe o quanto é fundamental a diminuição de ICMS num item tão importante como esse. A gente sabe que, né, a própria classe média vem perdendo seu poder de compra e a gente sabe que milhares de pessoas no Brasil entraram na extrema pobreza, são mais de 20 milhões com fome, são 14 milhões de pessoas desempregadas e a gente sabe que o impacto de um projeto como esse é importante, principalmente na vida de mulheres e meninas negras, que são as mais atingidas pelo processo de empobrecimento nesse último ano e meio, né, num processo pandêmico no mundo, e a gente ainda vinha de um processo anterior de entrada do Brasil no mapa da fome, empobrecimento da sua população mais vulnerabilizada. A gente tem uma estimativa de que por ano, né, na verdade, ao longo da vida menstrual de uma mulher, ela gaste entre R$3.000 e R$8.000 com absorvente, de acordo com a PNAD Contínua, né, que é o Programa Nacional de Amostras por Domicílio do IBGE, Instituto Brasileiro de Geografia e Estatística, em 2020, a renda anual dos 5% mais pobres é de R$1.920 por ano, a renda anual. Portanto, né, as mulheres que se encontram nessa faixa de renda têm dificuldade de acesso à alimentação, que dirá a esse item tão importante que é o absorvente íntimo. Para vocês terem uma ideia, elas precisariam trabalhar 4 anos só para custear esse valor que a gente falou anteriormente, que uma mulher anualmente gasta entre R$3.000 e R$8.000 com absorvente. Por exemplo, já finalizando a minha fala, presidenta, em uma família que tem renda de até R$ 145,00, apenas um integrante em período menstrual se gasta em torno de 12% a 15% do valor da renda total. Então, combater a pobreza menstrual ou a indignidade menstrual é fundamental para que a gente garanta o acesso à saúde, a promoção de saúde, principalmente das mulheres e meninas mais vulnerabilizadas do nosso Estado. Muito obrigada. Obrigada, deputada Mônica. Para a declaração de voto, deputada Renata, e logo em seguida, deputado Anderson. Muito obrigada, senhora presidenta. Estamos aqui fazendo um debate muito importante sobre o projeto de lei 5058 de 2022, de autoria da bancada do PSOL, que traz um debate fundamental, que é a internalização do convênio de ICMS número 187 de 2021 e concede a isenção de imposto sobre circulação de mercadorias e prestação de serviços de transporte interestadual
Intermunicipal e de Comunicação, o ICMS, nas operações relacionadas aos absorventes íntimos. Por que isso? Porque nós entendemos ser exatamente importante nesse momento, onde a gente tem um aumento da miserabilidade e da pobreza, seja no estado do Rio de Janeiro, seja no Brasil, importante garantir a dignidade mínima das nossas mulheres, que hoje, essencialmente, já têm uma dificuldade concreta em ter comida para comer, ter gás de cozinha para cozinhar, e não por que trazermos um tema central, que é a garantia do absorvente íntimo. É claro que esse processo de internalizar o convênio do ICMS com relação aos absorventes íntimos não ataca diretamente, não impacta diretamente ao governo estadual. Isso ia gerar um impacto mais direto nos municípios do estado do Rio de Janeiro. Então, nesse sentido, era central. E, claro, quando fazemos o debate, em especial, sobre as repartições públicas, e aí a gente inclui as escolas públicas, a gente inclui também os espaços de privação de liberdade, em especial no que tange aquilo que nós trazemos de dignidade dessas mulheres que todo mês vão menstruar e que, independente disso, precisam ter a sua garantia dignidade, em uma dignidade que não seja violada pelo próprio Estado, quando vemos, no caso das mulheres, dentro dos espaços de privação de liberdade. Essa semana a gente teve o lançamento nacional, né, e cada estado também está fazendo o seu lançamento, da campanha contra a pobreza menstrual. E isso demonstra também uma força nacional das mulheres, em especial das mulheres de axé, que protagonizam a campanha contra a pobreza menstrual no Brasil. Na última semana estiveram aqui as mulheres de axé no Rio de Janeiro, trazendo esse debate, lançaram a campanha contra a pobreza menstrual na Defensoria Pública, com a presença do ouvidor, o ouvidor Guilherme Pimentel, trazendo também outras mulheres de axé do estado do Rio de Janeiro. E foi central, porque são essas mães de santo que fazem um papel central nas suas comunidades, nas suas periferias, onde estão com essas mulheres empobrecidas. E essas mulheres empobrecidas, inclusive, têm dificuldade de ter o mínimo. E há, inclusive, toda uma situação de evasão escolar com relação às meninas que não têm acesso ao absorvente íntimo. Então, esse é um debate importante. Acho que a LERJ, garantindo aí esse projeto de lei da bancada do PSOL, consegue construir uma forma diferenciada de atuação nesse tema. Esse é um tema tocado também pela bancada do PSOL em outros estados brasileiros, e aí a gente sabe o quanto que é central dentro dessas casas legislativas ações como essa. Acho também, e é importante dizer, que todo o debate de garantia dos direitos humanos e garantia da dignidade humana das mulheres sejam pautados não só, em especial, esse mês, o mês de novembro negro, onde a luta das mulheres pretas estão colocadas de maneira muito concreta, é também a oportunidade que essa Casa de Leis tem de intervir de maneira enfática. Então, nesse sentido, quero agradecer a todos os deputados e deputadas que votaram favorável ao projeto. É claro que houve ali um substitutivo que, por óbvio, deixa algumas lacunas que a gente questiona, mas, evidentemente, essa é a casa também do diálogo, e a gente espera que o governador do estado sancione esse projeto e que garanta a sua efetividade. Então, para isso, vamos estar fiscalizando o governo do estado para que haja de maneira concreta contra
a pobreza menstrual. Então, seguimos aí na luta por todas as mulheres. Obrigada, senhora presidenta. Obrigada, deputados e deputadas. Gostaria de anunciar a presença do vereador Wallace Mechioro, lá de Nova Friburgo, que está nos visitando, ele que é republicano. Seja muito bem-vindo. E essa casa recebe com todo carinho e apoio. Temos acompanhado o trabalho de Vossa Excelência. Parabéns pelo empenho, fiscalização aí nos trabalhos do Executivo. Para declaração de voto, deputado Anderson. Deputado Anderson, não havendo mais nenhum declarante de voto, declaro encerrada a sessão. Está aberta a sessão do expediente final e o primeiro orador inscrito é o nobre deputado Luiz Paulo. Vossa Excelência dispõe de 10 minutos no tempo regimental. Senhora presidente, deputada Tia Ju. Senhora deputada presidente Tia Ju, senhoras deputadas presentes, enfermeira Rejane, deputada Renata, senhores deputados Flávio Serafini, senhoras e senhores deputados que nos acompanham de forma remota. Senhora presidente, o Diário Oficial do Estado fez publicar a Lei 9.458, de 16 de novembro de 2021, sancionada pelo governador em exercício, André Ceciliano. E sou autor desta lei, junto com a deputada Lucinha e o subtenente Bernardo. Essa lei dispõe sobre a criação do programa de apoio ao trabalhador autônomo motorizado no estado do Rio de Janeiro. O artigo 1º do projeto cria este programa de apoio ao trabalhador autônomo motorizado, que intitulamos de PATRAN. No artigo 2º, conceituamos quem são os trabalhadores autônomos motorizados. São aqueles que comprovem fazer uso de veículo particular para o exercício de sua atividade profissional, seja carro, seja moto, seja van, seja Kombi. Então, fazem parte desse programa todos aqueles que usam seus veículos particulares no exercício da sua atividade profissional. O artigo 3º diz que o Departamento de Trânsito deverá disponibilizar canais de atendimentos exclusivos, tanto em meio físico como digital, para aqueles que são abrangidos pela presente lei. No artigo 4º, é dito que o Poder Executivo poderá firmar convênio com instituições educacionais para o oferecimento de curso de formação profissional gratuitos aos profissionais abrangidos pelo referido programa de apoio ao trabalhador autônomo motorizado. O artigo 5º também abre a possibilidade da Agência Estadual de Fomento, a AGRIO, abrir linha de crédito aos profissionais abrangidos por essa lei, tanto para reformar seus veículos ou até para adquirir equipamentos de proteção individual, no caso daqueles que usam a moto na sua atividade profissional.
E no artigo 6º, senhora presidente, colocamos lá claramente que os débitos de IPVA, multas e licenciamento anual poderiam ser parcelados para facilitar a vida desses profissionais. Mas o Poder Executivo vetou o artigo 6º, alegando vício de iniciativa. E aí, senhora presidente, eu queria lembrar da Lei Complementar 189, de 28/12/20, que foi a lei que criou, que instituiu o Programa Especial de Parcelamento de Créditos Tributários do Estado do Rio de Janeiro, constituídos ou não, relativos ao ICMS, inscritos ou não em dívida ativa, decorrente de fatos geradores ocorridos até 31 de agosto de 20. E aí, senhora presidente, isto é importantíssimo. No artigo 11 da Lei Complementar 189, de 28/12/20, assim está escrito no artigo 11. Estende-se o presente Programa Especial de Parcelamento aos créditos relativos ao IPVA e ao ITD, nos mesmos termos da presente lei complementar. Ora, a própria lei que criou a possibilidade de parcelamento dos créditos tributários de ICMS também permitiu que fosse estendido para o IPVA e para o ITD. Ora, se o artigo 6º foi vetado, nós desejamos que o Poder Executivo, usando o disposto no artigo 11 da Lei Complementar 189, crie especificamente um programa de parcelamento em relação ao IPVA. É uma demanda enorme, senhora presidente, porque será bom, positivo, para os profissionais autônomos motorizados, mas também será bom para os cofres públicos, porque poderá arrecadar de forma parcelada. Quando você faz um refis, um financiamento das dívidas do Estado, o objetivo é esse, é você fazer com que as pessoas regularizem as suas situações e, ao mesmo tempo, o Estado arrecadar. Então, o artigo 6º foi vetado, mas nós insistimos, é necessário que o Poder Executivo, ainda nesse ano, mande para casa projeto de lei autorizando que se parcele as dívidas de IPVA, porque a pandemia desorganizou a vida do povo trabalhador. E muitos tiveram para sobreviver que serem dependentes dos seus veículos, sejam carros, sejam combis, sejam vans, sejam motos, para manter as suas respectivas famílias. Mas esse dinheiro curto faz com que esteja IPVA em atraso. E isso gera uma série de complicações. Então é hora, já que o governo parcelou dívidas de pessoas jurídicas devedoras de ICMS, é justo que parcele das pessoas físicas que usam seus veículos para os sustentos de suas respectivas famílias. Vamos cobrar, espero que isso aconteça ao longo ainda desse ano, que só faltam 40 dias para o final, sob o ponto de vista do exercício do Parlamento Fluminense. Muito obrigado, senhor presidente. Obrigado, deputado. O próximo orador inscrito é o nobre deputado Leomar Coelho, não se encontrando presente. Próximo inscrito, a deputada Renata Souza.
Não se contando presente. Próximo orador inscrito é o nobre deputado Rodrigo Amorim. Não se contando presente. Próximo orador inscrito é o deputado, nobre deputado Flávio Serafini. Vossa Excelência dispõe de 10 minutos no tempo regimental. Boa tarde, deputada Tia Ju. Boa tarde a todas, todos e todes que nos acompanham pela TV Alerj. Hoje, Tia Ju, eu venho à tribuna para falar sobre uma importante instituição de pesquisa do Estado do Rio de Janeiro, uma instituição que ajuda a democratizar o ensino superior, a levá-lo para as diferentes regiões do Estado, que busca desenvolver tecnologias, que busca desenvolver um know-how de educação à distância no nosso Estado e que, infelizmente, vem passando historicamente por uma série de dificuldades para consolidar o seu papel, para consolidar a sua estrutura e, com isso, conseguir garantir, né, um processo de oferta educacional ainda maior. Estou falando da Fundação CCRs, uma fundação que é responsável, dentre outras ações, pelo consórcio CEDERJ, que reúne diversas universidades públicas do Estado do Rio de Janeiro na oferta de ensino superior semipresencial que atende diferentes regiões do Estado do Rio de Janeiro e mesmo do nosso país. Nós hoje tivemos uma reunião, eu como presidente da Comissão de Educação, o deputado Valdec Carneiro como presidente da Comissão de Ciência e Tecnologia, juntamente com o sindicato dos servidores da CCRJ, o SINDI-CCRJ, com o presidente da Fundação CCRJ, o professor Rogério Pires, e com toda a equipe técnica da CCRJ. A gente tinha uma pauta que, por um lado, passava pela necessidade de fortalecimento institucional da Fundação CCRJ. Eu sou autor, junto com outros deputados, do projeto de lei que estabeleceu a participação dos servidores de carreira da Fundação CCRJ no seu Conselho Superior. Essa decisão até hoje vem sendo desrespeitada, o que é muito grave, porque pela natureza consorciada da Fundação CCRJ, né, do consórcio CEDERJ, que é uma das principais ações da Fundação CCRJ, e por boa parte do corpo de trabalho da Fundação CCRJ se dá através de bolsistas e trabalhadores sem um vínculo permanente com a instituição, a Fundação CCRJ não ter a participação dos servidores no seu Conselho Superior, além de ser pouco democrático, também faz com que a instituição deixe de ter uma memória permanente através desses servidores ao longo das diferentes gestões. Infelizmente, a Fundação CCRJ tem sido marcada por muita descontinuidade. Nos últimos anos, desde que se iniciou o governo Witzel, Tia Ju, a Fundação CCRJ já teve 7 presidentes diferentes. Nenhum deles servidor do corpo técnico da própria Fundação CCRJ. O que isso quer dizer? O presidente entra, nem esquenta a cadeira, nem entende como é que funciona a Fundação CCRJ, é trocado por outro e por outro e por outro. Se você não tem uma centralidade, um protagonismo do corpo técnico permanente da Fundação CCRJ na sua gestão, isso se perde, a gente tem descontinuidade e a educação, a produção científica deixa de ser tratada como política de Estado e passa a ser tratada como política de governo de descontinuidades permanentes, o que é muito grave e precariza o que vai ser ofertado para a população. Então a gente tem essa lei que a gente está cobrando o cumprimento e hoje foi um dos pontos da reunião com o presidente da Fundação CCRJ. Tem que cumprir a lei, tem que garantir a participação democrática dos servidores da Fundação CCRJ no Conselho Superior. E a gente também tem uma lei para garantir que a presidência do Conselho da Fundação CCRJ se dê de forma democrática, com a participação dos diferentes atores que participam da Fundação CCRJ, com os servidores, com as universidades que compõem o consórcio CEDERJ, com o Estado, com a Secretaria de Ciência e Tecnologia. E a gente foi também colocar que essa discussão é uma discussão que a gente quer fazer. Não porque tenhamos algo contra esse presidente, ou contra o presidente anterior, ou contra qualquer um dos últimos 7 presidentes que estiveram na Fundação CCRJ,
mas nós temos contra uma lógica de descontinuidade que acaba refletindo uma gestão excessivamente politizada, e a gente quer que seja uma gestão voltada para a oferta educacional, que obviamente tenha relação, tenha diálogo com o governo, mas que garanta a política de Estado. Mas a gente também foi levar, Tia Ju, uma cobrança de valorização daqueles que constroem o trabalho da Fundação CCERJ na prática. Os servidores da Fundação CCERJ foram, infelizmente, um dos poucos servidores da área de educação, ciência e tecnologia do Estado que não receberam auxílio tecnológico durante esse período em que o trabalho teve que se dar cada vez mais remoto. É grave, porque essa discriminação, queremos um mínimo de isonomia entre todos os servidores e é fundamental que esses servidores tenham acesso também ao auxílio tecnológico. Os servidores da Fundação CCERJ nunca tiveram as suas progressões respeitadas. Trabalhadores com doutorado, com mestrado, com pesquisas, com muita especialização em diferentes áreas de conhecimento, que não têm seu trabalho respeitado. O resultado disso é que dos quase 300 cargos que a Fundação CCERJ tem na sua estrutura, hoje, menos da metade são ocupados. O nível de evasão dos quadros da Fundação CCERJ, dos profissionais da Fundação CCERJ, é enorme. Por quê? Porque é um trabalho extremamente especializado, mas com uma remuneração absolutamente fora da realidade, porque não há valorização das carreiras, não há as progressões. O presidente, toda a gestão da Fundação CCERJ, nos colocou que já há um processo em curso nesse sentido, que está na Casa Civil, e a gente está trabalhando para que esse processo ande o mais rápido possível. A gente não pode permitir que a administração pública do Estado do Rio de Janeiro, especialmente uma instituição com a importância da Fundação CCERJ, continue vivenciando uma fuga de cérebros. Porque quando você tem a exoneração de metade do corpo técnico de uma instituição num período tão pequeno, de 4 ou 5 anos, é porque está havendo uma fuga de cérebros, porque o nível de desvalorização está fazendo com que aquelas pessoas extremamente capacitadas não permaneçam naquele órgão. Isso significa a destruição daquele órgão. Então a gente estabeleceu como prioridade para esse momento a garantia do auxílio tecnológico e o cumprimento do plano de cargos, carreiras e salários dos servidores da Fundação CCERJ. Além disso, colocamos na pauta também o debate da recomposição das bolsas. As bolsas já estão há mais de 7 anos sem nenhum tipo de recomposição, uma defasagem enorme, o que é muito grave, porque esses bolsistas eles levam acesso ao conhecimento para todo o Estado do Rio de Janeiro, levam esse trabalho da Fundação CCERJ, não tem direitos trabalhistas, não tem sequer, Tia Ju, direito à licença maternidade. E aí com o valor da defasagem, o que acontece? Você tem uma fuga de cérebros, vão ficando aqueles que precisam muito, que não estão conseguindo fazer concurso, que não estão conseguindo outra coisa, mas você vai aos poucos precarizando a qualidade do serviço prestado. É fundamental valorizar o trabalhador e também garantir educação de qualidade. Para isso é muito importante recompor o valor das bolsas. A gente abriu esse diálogo, eu apresentei emendas nesse sentido à proposta de lei orçamentária anual para o ano que vem. Tem um projeto de lei tramitando aqui na casa sobre isso e vamos trabalhar para que de fato isso aconteça. A gente quer uma Fundação CCERJ forte, plena, garantindo ciência, garantindo tecnologia, garantindo educação de qualidade para a população do Estado do Rio de Janeiro. Para isso, servidores valorizados, gestão democrática e trabalhadores que constroem a instituição no cotidiano também devidamente valorizados. Obrigada, deputado. Não havendo mais oradores inscritos, a presidência declara encerrada a presente sessão.